minhas poesias falam da natureza, falam do homem, falam dos sentimentos, falam de Deus. Eu procuro tratar destes aspectos. A natureza, ela é uma fonte de inspiração inesgotável. Portanto, todo poeta vai valer-se da poesia em alguns momentos, da natureza em alguns momentos da sua vida, para escrever poesias ou outros textos. Eu também sou muito atraído pela existência, pela humanidade. Gosto de pensar e refletir sobre a complexidade do ser humano e a riqueza, a beleza que existe no homem. Não tem nada a ver com a beleza física, mas os seus sentimentos, a sua habilidade de se relacionar, a sua capacidade de criar, são elementos muito valiosos e os quais eu procuro levantar pensamentos e extrair o máximo também dos sentimentos. Eu amo as coisas simples. Por exemplo, eu fico muito empolgado quando saio para caminhar e vejo os campos com as suas flores naturais que nascem ali, e a beleza das árvores, das aves, dos lagos, do mar. E o objetivo pelo qual eu escrevo sobre essas coisas também é porque eu percebo que vivemos hoje num mundo insensível àquilo que nos rodeia. Somos insensíveis, às vezes, até com aquilo que temos em casa. Quantas pessoas possuem pinturas maravilhosas, quadros lindos, flores lindas, animais até, e que perderam essa sensibilidade de relacionarem-se com aquilo que eles têm ali. Muitas das vezes, ele põe água para a flor, ele coloca a florzinha na janela, a planta, ele limpa a poeira dos quadros, ele põe alimento para o animal, mas ele está tão desconectado do mundo que ele não consegue interagir com estas coisas. Não há impacto na vida dele. É isto que eu tento romper com os meus escritos e trazer esta sensibilidade para as coisas simples, ao mesmo tempo tão fantásticas e que nos rodeiam. Qual é a minha missão? A minha missão é fazer o homem, ou tornar o homem consciente da sua existência. Nós existimos. E porque existimos, precisamos nos relacionar, estar mais sensível às coisas que nos rodeiam. A minha missão é fazer com que o homem, a partir dessa experiência, desta consciência da sua existência e daquilo que está à sua volta, ele seja um homem melhor, um homem mais evoluído, um homem mais justo, um homem que procura mais valores, valores mais elevados. Portanto, a minha missão é esta, é conscientizar o ser humano daquilo que o rodeia e daquilo também que transcende essa existência. Thank you.
aqui, na TV Web Mário Lincoln do Brasil. O que você ouve, pensa e fala, vê aqui.